Bora falar um pouco do Drive to Survive. Olá pessoal, é hora de falar aí do Drive to Survive da Netflix, a quinta temporada do Drive to Survive. Eu sou sincero que eu cada ano tenho demorado mais para assistir as temporadas do Drive to Survive. A série não tem me agradado assim já nos últimos anos. A do ano passado, em especial, a quarta temporada me revoltou um bocado. Mas a desse ano voltou a trazer alguma esperança, mesmo que eu não tenha gostado totalmente. Assim, gostei de alguns pontos, coisas muito pontuais, mas a temporada acabou rolando aí de uma forma até que interessante. Achei que já tivemos temporadas piores do Drive to Survive com a Netflix ali. Assim, essa temporada até que teve alguns pontos positivos, tiveram alguns episódios bem interessantes, outros médios e outros que eu fiquei revoltado assistindo. O primeiro e último da temporada, acho que ela abre mal e fecha muito mal a temporada. São episódios mais do mesmo que a gente já viu nas outras temporadas. Introduzem as pessoas novas ali, situações novas, caras novas da temporada, mas perde muito tempo nisso, assim, bota a primeira corrida no episódio de abertura e a última corrida do ano no episódio de encerramento. E não tem muito mais, bota o fechamento das coisas que abriu ao longo de toda a temporada, às vezes só passa pela coisa e não fecha direito. O segundo episódio, eu sou sincero que foi um misto de sentimentos, assim, eu me revoltava com as explicações nas coxas, assim, que eles davam para algumas situações que a Mercedes passava, mas a cena da reunião de chefe de pilotos, que na época mesmo do Grande Prêmio do Canadá já deu bafafá, já tinha, tava rolando as notícias, os boatos que tinha sido bem acalorada, e aí a reunião aparece na série, e essa reunião de fato foi bem interessante, assim, os pedaços que eles colocaram na série. O terceiro episódio sobre o Binotto é bem dispensável, assim, até porque trata um pouco, assim, não traz o assunto do inteiro, mostra as falhas que ele tem como chefe de equipe, mas não mostra a real situação dele, né, como a batata dele está assando realmente. O quarto episódio foi um dos que eu mais gostei, que é com relação ao Mick Schumacher. Esse sim traz bem algumas situações, a relação dele, como a pressão do nome Schumacher em cima do Mick Schumacher é bem grande e como ele, enfim, tem lidado com a situação e depois, no final das contas, a saída. No final do episódio não fala da saída dele, mas já falam de que estão procurando outros nomes, né? Ao longo da temporada, daí vai falando que ele saiu e a Haas vai pegar o Nico Hülkenberg. O quinto episódio também tem suas virtudes, né, com o Otmar Szafnauer lá, a chegada dele na Alpine. Trata bem da traição do Alonso e como que a Alpine foi pega desprevenida em toda essa situação, não só do Alonso, mas a do Oscar Piastri logo em seguida. O episódio 6 achei que foi um pouco de perda de tempo, apesar de falar da saída aí, como a McLaren deu um tchau, deu um pé na bunda do Daniel Ricciardo, só um filler ali, né? Só uma coisa para encher linguiça. Mesma coisa o sétimo episódio, que ele não traz muito bem aquela confusão toda que o Sérgio Pérez teve com a Red Bull, que começou lá em Mônaco e foi desenrolando ao longo da temporada, não falou do que aconteceu no Brasil, não falou do que aconteceu nas últimas corridas do ano, nem da confusão dele com o Max Verstappen, então, tipo, morre ali na casca a situação toda. O nono episódio que foi o que valeu a pena, assim, mesmo. Quando a Red Bull entra em cena, é engraçado como ela toma conta do episódio e eles sabem explorar bem as coisas que a Red Bull passa. Esse fala da questão do teto de gastos. Quando chega na parte da FIA e Fórmula 1, eles dão aquela passada de pano, as equipes também não dão a pesada na mão, quando são os chefes de equipe falando. Mostra como a situação toda ainda envolve a morte do Dietrich Mateschitz e como foi uma bola de neve ali, né? Quando saiu a questão toda do teto de gastos, foi uma bola de neve. E é isso, galera. Eu acho assim que a Netflix e a Fórmula 1 perdem algumas oportunidades nessa série. Por outros, ela aproveita algumas oportunidades bem interessantes, atira em alguns lugares que tinha que atirar mesmo. Eu gostei da maior presença de alguns chefes de equipe ao longo da temporada. Foi bem interessante, até porque envolvia, algumas situações envolviam mesmo os chefes de equipe, então valia a pena mantê-los mais tempo mesmo nos episódios. E como eu falei, alguns episódios
foram bem aproveitados, outros foram bem dispensáveis. A temporada de 2023 já está confirmada, né? A sexta temporada do Drive to Survive está confirmada. E vamos ver como que vai ser a temporada do ano que vem, que, ao que tudo indica, será uma outra temporada de domínio, né, pelo que a gente está vendo. O que dá a sensação é que a Netflix sabe levar melhor as temporadas em que uma equipe está dominando do que uma temporada como a do quarta temporada, né, que é de dois, relacionada à temporada de 2021, que tinha uma disputa, uma coisa toda assim, e não souberam aproveitar direito aquela que foi a melhor temporada dos últimos anos. Eles não tinham muito material para usar e acabaram não aproveitando. Mas é isso aí, pessoal. Comenta aí o que vocês acharam, não só no nosso vídeo, mas da quinta temporada da Netflix. O que vocês pensam sobre como foi essa temporada, se eles aproveitaram bem o que tiveram no ano passado ou se desperdiçaram muita coisa. Né? As nossas redes sociais estão aqui na descrição, Facebook, Instagram. Curte o vídeo, se inscreve no canal, a ajuda de vocês é muito importante pra gente. Agora aqui também na descrição tem os links pros grupos no WhatsApp e no Telegram, para você já ir recebendo as notificações de quando tem vídeo novo aí no canal, no Liga em Seus Motores, tá bom? Ficou mais fácil para compartilhar os links dos nossos vídeos com seus amigos. Então é isso, semana que vem tem mais. Fique ligado com a gente!